Fala aí, seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos ao canal do Aki. Estou trazendo hoje pra vocês Second Earth, que é um jogo muito legal e que promete muito. O jogo tá em alpha, vocês podem ver aqui embaixo, ó, alpha 9. Na verdade, vocês não podem, né? Porque eu tô aqui, ó. Vocês podem ver aqui, ó. Pronto. Galera, esse jogo aqui trata-se de sair da Terra e habitar outro planeta, tá? Tem vários jogos com essa temática. Esse aqui é muito bacana. E o mais legal é, essa versão que eu tô jogando, ela é gratuita, galera. Vou deixar o link aqui na descrição pra vocês. Você pode baixar agora e jogar. E o jogo já promete bastante, vocês vão ver. Então vamos começar uma nova campanha aqui. Espero que não seja muito barulhento pra vocês. Eu vou mostrar a intro pra vocês e vamos lá. Nova campanha. Do you want to breathe unprocessed air again? Smell something other than sulfur in the air? Or sink your teeth into fresh produce? Then it's time for you to start a new life on Proxima Centauri B, better known as Second Earth. Would you like to know more? Sim, nós queremos saber mais sobre isso, sobre ir para outro planeta, comer coisas frescas. Join the first wave of colonists to settle on Second Earth. Explore the new frontier. A place with untapped natural resources and mostly harmless wildlife. Sign up to the Second Earth program now to unlock your full potential and to clear all your family's debts. Call 0800 Second Earth Labor now. Second Earth, because life's better the second time around. Basicamente, galera, o que eles estão fazendo aqui? Essa propaganda é para mostrar que nós queremos atrair mais pessoas para esse novo planeta, certo? Todos esses quadrantes aqui, ó, essas províncias, vamos dizer assim, são lugares que eu quero colonizar, eu quero habitar, mas são lugares que vão ficando cada vez mais difíceis. Nós vamos ver aqui que é uma promessa muito bonita, a gente vai ter um monte de coisa nova, eles estão capazes disso, mas a gente não contava com alguns moradores para esse planeta que a gente não contava, tá? Vocês vão ver. Vamos lá, galera. Vamos clicar aqui no setor W2, tá? E nós vamos aceitar a missão de vir colonizar essa região, basicamente. Vamos lá, então. Vamos aceitar a missão. Vamos começar a colonização da Second Earth. The Centauri B. Próxima Centauri B, na verdade. O que aconteceu com A, eu não sei. Vai ter um C? Também não tenho a mínima ideia. Então, ok, isso aqui é o nosso start, né? Eu tenho que esperar sempre o comando deles, eles sempre vão comandar, falar pra eu fazer alguma coisa, coisa desse tipo. Vamos abrir a cartinha deles. Novos cidadãos estão ansiosos por trabalhar. Nós requeremos que você provida comida e casas para esses cidadãos. Você pode coletar aluguel e fazer o management do trabalho deles de volta, né? Em troca do trabalho deles de volta, basicamente isso. Ok, então aqui ele quer que eu construa uma greenhouse. Vamos lá, greenhouse, let's do it. Greenhouse, galera, é basicamente isso que vai prover comida, tá? E aqui ele quer um community center. Community center, galera, só pra vocês entenderem, é onde o pessoal vai morar, tá? Não necessariamente tem gente morando aqui ainda, tá vendo? O pessoal tem que vir, aí quando eles chegam, eles escolhem um lugar desse, alugam e constroem a casa do jeito que eles querem, tá? Mas a primeira coisa que eu tenho que fazer é entregar comida pra esse cara. Mas para entregar comida, eu preciso desses caminhãozinhos aqui, tá vendo? O amarelo, eu confesso que eu não me lembro o que ele faz, mas o caminhãozinho azul, que nós vamos colocar ele aqui, ó, olha só. Esse caminhãozinho azul, ele passa aqui na entrega. É, eu tô acompanhando ele, tô tentando mostrar, mas o jogo já acompanha o caminhão. Ele vai passar ali na entrega, tá, de comida, e daí ele vai passar lá nos apartamentos. Daí ele vai prover um pouco de comida lá pros apartamentos. É interessante, né? Porque se não tinha lugar pra morar, como já tinha astronautas aqui? I don't know. Aparentemente, pessoas brotaram do nada. Ok, olha só. Ele vai passar aqui, ó. E quando ele passar aqui, essa garra aqui vai pegar esses tomatões aí, sei lá que é isso. A Hellmann's ia ficar rica aqui, né, galera? Vocês sabiam como que o ketchup foi criado? Depois vocês dão uma pesquisada, galera. O ketchup foi criado de uma maneira meio bizarra. Na verdade, não de uma maneira meio bizarra, mas por um motivo meio bizarro. Ah, tá. O caminhãozinho amarelo, ele coleta grana dos apartamentos. Ok, gotcha.
Não sei se vocês repararam, mas depois que veio comida para cá, uma nave desceu. Eu acho que desceu, normalmente desce. E daí os apartamentos são completados, né? Ok, vamos ver o que mais que eles estão pedindo. São Flock Outposts. Agora você tem que construir um mining camp para prover jobs para esses caras. Ok, vamos prover trabalho para esses caras então. Mining camp tá aqui. Vamos criar um mining camp aqui. Acho que eu vou criar. Vou criar para cá. Vou criar para cá. Tirado, está ok. Perfeito. A maioria das funções requerem energia para funcionar. E essa energia eu posso puxar de cá. Perfeito. E agora eu preciso de estradas, porque senão os caras não conseguem chegar lá, né? E é sempre melhor construir a estrada da melhor maneira possível. Basicamente é isso que ele está falando aí. Tipo, eu tenho que fazer um ciclo, porque as estradas são de mão única. Eu tenho que lembrar disso, certo? E agora ele pede para a gente construir mais mining camps nessas regiões aqui. Vamos construir uma. Acho que aqui. Aqui, perfeito, ok. Vamos colocar essa estrada subindo até aqui. Maravilhoso. Vem pra cá. Pra cá. Pra cá. E pra cá, perfeito. Opa, eu tô. Ok. Ok. Agora dá pra passar por tudo isso aqui. E falta fazer a conexão elétrica dessa coisa. Perfeito. E agora ele tá pedindo para eu construir uma garagem adicional. Ok. Construir, porque assim nós vamos ter um caminhãozinho que vai conseguir passar aqui, pegar esses minérios. E basicamente isso. Minecraft Mortworks to Speed the Ore Production. E agora eu tenho que acumular 350 minérios. Enquanto isso, galera, vamos. Isso aqui não daria certo aqui, né? Isso aqui dá certo aqui. Oh, God. Então, na verdade, você vem pra cá. Ok. Você vem pra cá. Isso aqui pra cá, talvez. Acho que isso aqui funciona, certo? Perfeito. Acho que isso aqui funciona. Ok? Nós estamos ficando sem energia quando vem essa chuva, essa tempestade de areia, né? Enquanto isso está acontecendo, galera, vamos brincar aqui um pouquinho. Vamos construir mais uma greenhouse. Eu acho que esse lugar aqui é um ótimo lugar para greenhouse, tá? Construir uma greenhouse aqui. Eu quero construir mais alguns community center. Gostaria de um community center aqui, eu acho. Não tenho grana, né? E aí? Construir uma estradinha aqui então, enquanto isso. Pra cá e pra cá, perfeito. Você vem pra cá e pra cá. Ok. Tem um grana? Não. Quero construir mais alguns community centers, mais algumas greenhouses. Colocar mais um community center aqui, talvez outro aqui. Ficando sem energia. É, tá faltando energia em tudo quanto é lugar, inclusive na mina, né? Quando bate essa tempestade de areia aí. Enquanto eu não tenho minas o suficiente. Community center, come on. Gostaria de conseguir pelo menos mais dois. 186 de créditos ainda, ok. Vou colocar ele aqui. Sei, o jogo não me mandou fazer isso, mas who cares? Além disso, eu preciso de mais algumas garagens. Acho que seria. Uou, é muito caro. Muito caro. Alguém entregue ali, por favor. Essa estrada. Ela tá pro lado errado, né? Pelo menos parece que tá pro lado errado. Eu preciso de mais um. Mais uma garagem, pelo menos. Com certeza eu preciso de mais uma. Porque aqui tá ficando com 90 de comida, tá vendo? E basicamente o que falta aqui é comida, ok? Chegou mais pessoas. O que significa mais coleta de coisas. Agora eu clico em ok. Pera aí um pouquinho. Quero conseguir. Uou! Não, aquilo ali tá ok. Pensei que tinha acontecido alguma coisa ruim aqui. Muito bem! Esse outro posto é mineração de minério. No target que a corporação quer, perfeito. E agora eu tenho que aguardar mais instruções. Aí ele escreve aqui: humanidade é poder. Ok? Se você tá falando, quem sou eu? Perfeito, ele entregou aqui, tem que fazer a volta. Não consigo. Vamos mudar essa estrada aqui, ok? Build Radar Tower. A gente vai fazer Radar Tower daqui a pouco. Deixa eu só mudar a direção dessas coisas. Isso aqui pra cima. Perfeito. Acho que estou ok. Na verdade, não. Isso aqui tem que ser pra baixo, pra cá e pra cima. Pra baixo, pra cá e pra cima.
Pra cá, pra cá. Isso aqui deveria ser pra cima. Oh, God. Temos conflitos aqui. Whatever. Aparentemente tá funcionando. Eu quero um outro community center, por favor. Community center. Vou colocar ele aqui mesmo, perfeito. Eu preciso de mais baterias, né? Isso tá ok. Vamos construir o radar que ele tá pedindo. O radar, se não me engano, ele é uma infraestrutura, certo? E o radar, ele serve, galera, pra detectar possíveis ameaças, tá? Vou eu colocar aqui ou aqui. Acho que vou colocar aqui que... Exatamente a quantidade de espaço que a gente precisa. Acho que isso tá ok. E agora, obviamente, vai faltar energia, né? Então vamos colocar mais algum... Vários solar panels aqui. 2, 3, 4, 5, 6... 7. Sério que não dá pra colocar aqui? 8, 9, 10. Perfeito. Eles pediram mais 10. What? Ah, eles querem mais comida. Tá faltando comida. Oh, God. Vamos lá. Os caras comem muito. Ok. Qual que é a ideia aqui, galera? Como a garagem tá aqui, os carrinhos passam aqui, já pegam a comida e já entregam aqui, certo? Acho que isso aqui faz muito mais sentido. Além disso, vamos colocar mais algumas garagens, porque a gente tem várias entregas pra se fazer. Ah, quero mais um. Me dê dinheiro. Oh, God. Ah. Faltou um aqui. Não. Que é isso? New lots available for development. Boa. For development, né? 15 minutos por shortfall. What? Geração? Não. Energia tá ok, né? O que você quer? Se você precisar de comida, eles vão perder. Ok, ok, ok. Mas eu já estou produzindo comida o suficiente, certo? Eu acho que já, pelo menos. Eu acho que já estou produzindo comida suficiente, certo? Deveria ser. Vou colocar mais uma greenhouse aqui por garantia. Greenhouse. E vamos passar a estrada aqui. Não, isso não é dead end. Na verdade é, porque isso aqui não conecta do outro lado. Pronto. Assim funciona. Em teoria, né? Só faltou ligar o postezinho aqui. Porque ela tá longe da geração de energia. Ok. Oito por mim? What the fuck are you doing? Available and required. Ok. Uou, o radar detectou alguma coisa aqui, galera. Tem vida. Tem a wildlife aqui, né? A vida selvagem desse lugar. Vindo em direção da colônia. Nós precisamos priorizar as medidas de defesa. Até que essa ameaça seja neutralizada. Ok. Let's do it. Vamos matar alguns alienígenas aqui. A primeira coisa que ele pede é pra construir nossa muralha. A lá. There are zombies, né? There are zombies. There are billions. There are zombies. É boa. Eu tava jogando esses dias, galera. Zombies Ate My Neighborhood. Zombies Ate My Neighborhood é um dos melhores jogos do Super Nintendo. Disparado. Oh, God. Não. Hey. Não faça isso. Conectado aqui na muralha, perfeito. E agora vamos trazer nossa energia pra cá, pra cá, pra cá, perfeito. Falta pessoas, workers. Eu tenho 120 disponível e eu preciso de 121, então eu preciso de mais um centro de comunidade, certo? Eu sabia que eu iria precisar, galera, eu sabia, tá tudo planejado. Vocês que não manjam. Ah, deixa eu colocar aqui. Deixa eu colocar mais uma greenhouse aqui também, por garantia. Certeza que vai precisar. Certeza que vai precisar dessa greenhouse, hein. Só que não adianta eu fazer assim, porque senão eu não passo coletando meu aluguel, né.
agora sim, dá pra coletar o aluguel, assim que esses caras descerem. Mas primeiro eu preciso de posto de energia por aqui. Pera aí, não. Vou ligar aqui, perfeito. O que que tá acontecendo? Orbital Management. Good luck, Director. The wildlife is tempered and has been sight on the horizon. Eles apareceram no horizonte. Oh, no. 55 segundos pra eles virem. Eles vão vir dali. Ok. Aparentemente, todos esses espaços abertos aqui, galera, podem vir ataques, tá? Eu já quero adiantar isso pra vocês. Acabou que eu nunca fiz meu second track, né? Vou colocar mais um aqui. Meu último caminhãozinho ali. Melhor ter vários andando por aí. Vai ficar melhor. Minha geração de energia tá baixa. Vamos colocar mais alguns solar panels aqui. Preciso ter energia extra. Vou fazer o máximo possível pra não faltar. Perfeito. Ok. Acho que assim não vai faltar. Onde estão esses malditos? Oh god! A coisa tá chegando, galera. Oh no! Vamos ver o que, que vai vir aqui. Como que vocês acham que eles são? Verdinhos? Oh no! Wave incoming! Oh god! São escorpiões, galera. Vilis rústicos. Comum, low working class animal. Devem dos rústicos, seem to show the remarkable traits of the... Costumam atacar em grandes números, ok. Enquanto isso, nossos soldados estão aqui preparados com as devidas roupas de marcianos. De marcianos, de astronautas. Upsi. Ok, vamos lá. Hora de segurar esses caras. Tá, mano. Tá com os caras. Que isso, network? A gente tá perdendo dinheiro? Uou. O nome dele é Enzo Paramar. Será que futuramente vai dar pra mudar o nome desses caras? Vai ser da hora isso. Ok, galera, nós temos armas a laser, que são proximianos, que é o nome que é próxima, perto de armas a laser. Se lá em The Arbillions nós tivéssemos armas a lasers, nada daquilo teria acontecido. Ou teria. Hello there! Ok. Conseguimos parar a ameaça. No profits were lost. Nenhum lucro foi perdido, galera. Essa é a preocupação da nossa empresa, obviamente, né? As operações podem continuar. Glória à humanidade. Hello there. Galera, eu acho que deu pra entender mais ou menos qual é a pegada do jogo, né? Então, vou apertar em continue aqui. Nome do nosso lugar. Wakaniano. Wakaniano? Não. Wakalândia. Pronto. Hello there. Glória Wakalândia. expansão de colônia. Agora eu habilitei essas construções. Está ótimo. Ok, então essa província foi habitada e devidamente chamada de Wakalândia. Agora nós vamos para o setor J2, que provavelmente depois eu vou renomear. Mas eu vou renomear com o nome de vocês. Então, se você quer ter seu nome aqui nessa campanha, deixa aí nos comentários que eu vou pegar o nome de vocês. Primeiro dos padrinhos, depois de vocês. Você sabe como funciona. Galera, vou encerrar esse episódio aqui. Eu acho que já deu pra ter uma ideia de como que o jogo funciona. O jogo é bem legal, é bem divertido. Muita coisa pra se construir. Ele mistura essa... Ele tem essa pegada forte defense e colony management, né? Você tem que prover comida, tem que ter trabalhadores, tem que pegar minério pra conseguir construir as defesas e assim vai. Ainda é um jogo simples, mas é um jogo em alfa, galera. É isso tudo aqui e o jogo tá em alfa. Imagina quando esse jogo for lançado. Né? O potencial é gigantesco. Link na descrição. Se você quer baixar o jogo, dar uma jogada, testar como é que é, tá aqui na descrição. Meu nome é Waka, mais que um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.